Boa tarde, amigos de todo o Brasil. Você está vendo, então, que nós estamos começando o programa com Jesus trazendo a estola. Sabe por quê? Hoje é o dia de todos os padres. Hoje é o dia de São João Maria Vianney, o padroeiro dos sacerdotes. E nosso Senhor Jesus Cristo é o sumo sacerdote. Você reza pelo seu padre, você reza pelos diáconos, pelos bispos. Hoje a gente parabeniza todos os sacerdotes e vamos pedir à nossa mãe que venha em nosso socorro. Deixa eu apenas apresentar o recado inicial, é um lançamento, e a gente já reza para nossa mãe, que ela está pronta para interceder por nós. Vamos agora então começar o nosso Santo Terço. Qual é a causa que você precisa? A Santa Mãe de Deus, ela intercede diretamente a Jesus por nós. Com o terço na mão, com a fé e esperança no coração, começamos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São João Maria Vianney, rogai por nós. Primeiro mistério gozoso, contemplamos a anunciação do anjo São Gabriel à Nossa Senhora. Vamos rezar o primeiro mistério com a Vânia Cristina, de Nova Iguaçu. Oi, Vânia, boa tarde. Boa tarde, Giacomo Lúcio. Tudo bem com você, Vânia? Graças a Deus. Melhor agora, falando com o senhor. Oh, coisa boa. Obrigado pela gentileza, meu anjo. E nós vamos rezar pelas suas intenções agora, nesse sábado. Para quem você quer ofertar o Santo Terço? Eu quero ofertar para a saúde do meu pai, né? Seu pai? É, que vai fazer 82 anos. Parabéns para ele. Obrigada. Para toda a minha família, para minha filha, para o meu esposo, para todos os meus tios, primos e para todos vocês aí da Rede Vida. Oh, que gentil. Obrigado, Vânia. O pessoal está agradecendo. Vamos então agora juntos clamar assim. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio. Agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Obrigado, olha a família rezando unida, que bonito, Deus conserve. Segundo mistério gozoso, nós contemplamos a visita de Nossa Senhora Santa Isabel. Pedimos Nossa Senhora, visite nossos lares e corações, e nós rezamos esse mistério pelo Papa Francisco e pelo Papa Emérito Bento XVI. Quem contempla com a gente é a Wanda Pesotti, que está em São Mateus, na zona leste daqui de São Paulo. Boa tarde, Wanda! Boa tarde! Tudo bem, meu anjo? Vou levando devagarzinho. Ah, mas vai melhorar, tenho certeza. Nós vamos rezar juntos. Certo. Wanda, quais intenções você quer apresentar para Nossa Senhora? Então, eu operei o coração faz seis anos, mas só que eu continuo muito a ver entupido. Então, eu queria pedir para Nossa Senhora me ajudasse, né? Sei. Para ver se consegue desentupir essas veias. Eu também queria pedir pelo meu filho Marco, Marcelo, Maurício, certo, a minha neta Giovana, Thalita, Tainá e Jefferson. Ótimo. E pela minha irmã também que faleceu. Pela alma faz dela. Um ano, e a minha cunhada Maria, e meu marido Oswaldo. Tá, eu ofereço com João e José Luiz. Muito bem. A minha nora Rosana, que vai ganhar neném agora em novembro. Opa. A minha nora Daniela, Marta e Maria. E minha comunidade, José Operário do Carrãozinho. Maravilha. Wanda, então nós vamos pedir confiantes por tudo também que você traz no coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Todo o céu está unido agora em oração e nós continuamos rezando por você, Wanda. Deus abençoe. Terceiro mistério gozoso, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Mistério de muita alegria com a Maria de Jesus, que nome bonito, ela está em Teresina. Boa tarde, Maria. Boa tarde. Tudo bem com você, Maria? Prazer. Salve Maria. Salve Maria. Tá tudo bem com você, minha amiga? Tá tudo bem. Que olha, bom. Olha, nós acompanhamos diariamente, eu e minha mãe, Isabel Batista da Silva. Deus texto, lhes pague. Tá bom? Obrigado, Maria. Dá um beijo para sua mãe. Tá, e olha, obrigada. Claro, nós vamos rezar por ela. E quais as suas outras intenções? É, pela saúde, paz e prosperidade, união e conversão para toda a minha família Batista da Silva. Muito bem. Pelos falecidos da família, em especial meu pai, José Antônio, e o Carlos Alberto. E tá. Pelos amigos falecidos. Muito pelos bem, doentes, Maria. Amigos, mães que sofrem. Ah. Que... pelos que precisam e pediram orações, pelo nosso Piauí, que é tão sacrificado, e o Brasil também. Verdade, pelo Papa temos Francisco, que e por todos vocês da Rede Vida, em especial para você, Diácono Lúcio. Ô, meu anjo, bênção, obrigado, que Deus te abençoe, eu retribuo para você também, rezando por todas as suas intenções. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Obrigado, Elisa. Olha que Deus... Aliás, é a Maria de Jesus, a Elisa do quarto mistério. Deus abençoe. Um abraço para o Piauí. Agora, no quarto mistério que nós contemplamos a apresentação de Jesus, agora a gente recebe a Elisa. É Elisa Maria de Paulo, que está em Valparaíso de Goiás. Seja bem-vinda, Elisa. Boa tarde. Alô, Elisa. Ah, eu acho que a ligação caiu, né? Posso, então... A gente vai ligar de novo, eu começo o mistério, Vivi? Então, nós vamos rezar pela Elisa. E a Elisa, se der... Ah, tá me ouvindo, Elisa? Tô. Boa tarde, meu anjo. Boa tarde, Lúcio. Tudo bem com você? Tudo bem, melhor ainda. Obrigado pelo carinho também. Tô muito feliz que nós estamos rezando nesse sábado. E eu quero dedicar esse mistério para você, Elisa. Quais são as suas intenções? A minha intenção, Lúcio, é para minha saúde, para os meus netos, para os meus filhos. Sim. Inclusive, eu tenho um filho que bebe muito e eu estou pedindo a Deus para libertar ele da bebida. Certo. E o meu genro que faz aniversário hoje. Que Deus abençoe. E olha, Elisa... E para mim também, para a minha saúde, eu vou fazer uma cirurgia no pescoço. Eu já fiz uma, agora eu vou repetir. Vai dar... Oi. Para você, Lúcio. Obrigado, meu anjo. Dalcide, eu passo a noite todinha vendo Dalcide, Lúcio. Que bacana. O programa ontem falou comigo, Lúcio. Que bacana, Elisa. Olha, então nós vamos agora apresentar essas intenções e rezamos com a fé que Nosso Senhor nos comunicou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima e São João Maria Vianney, rogai por nós. Obrigado por tanto carinho, Elisa. Vou continuar rezando por você, agora contemplando o quinto mistério gozoso, a apresentação, aliás, a perda e o encontro de Nosso Senhor Jesus no templo com a Dalva Maria de Jacareí. Boa tarde, Dalva. Boa tarde, Lúcia. Tudo bem com você? Tudo bem, nossa, é um prazer. Nossa, estou muito feliz de rezar o texto. Eu também estou, Dalva. Muito, muito. Que é uma bênção para todos nós nessa tarde de sábado. E eu quero rezar esse mistério para você, meu anjo. Quais são, nossa, as suas intenções? Estou muito feliz, viu? Obrigado. E para quem você quer rezar? Olha, eu vou falar rapidinho. Olha, eu quero agradecer em primeiro lugar a Jesus Misericordioso, Nossa Senhora, que ela intercedeu pelo meu tio. Sei. Sentiu, está intercedendo, porque ele teve um AVC, né? Sei. E por todos que eu orei, eu peço pela carne, por minhas amigas, por meus filhos, por meu esposo. Sei. E por todos da Rede Vida. Obrigado, Dal. Pela paz no mundo, pelas almas do purgatório, por todo mundo. Muito bem, meu anjo. Vamos então pedir assim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje,
perdoai os nossos ofensos, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Que bom rezarmos juntos nesse sábado, Dalva. E agora, você que está na sua casa também, junto com a Dalva, com todos que rezaram, vamos saudar nossa mãe. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima e de São João Maria Vianney, desça sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado por rezarmos juntos nesse sábado, um domingo maravilhoso, cheio de paz, de saúde e de alegria. Até segunda-feira, às 6 da tarde, ao vivo com o Santo Terço, e salve Maria!